que tu tá plantando aí? Fala pro povo. Isso é meio de abóbora, gente. Ah, então... mostra bem, amor. É 1 milímetro só. Mexe não, pô. Todd vai querer cavar. Olha por que ela é verdinha, né? Olha os calos, gente, na mão. É mão de quem trabalha. É. Tá bom, Todd. O Todd quer comer, amor, não pode. Vai. Ó, esse aqui, gente, é abóbora de tronco. Ela não dá aquela torcerona grande, ela dá quase na flor, o pezinho, tá vendo? Ah, entendi. A outra que tu tem é qual? Ela escolhe, tá aqui, escolhe. A abóbora é italiana. Olha essa, gente. As nossas aqui vai ficar mais bonita do que essas. Bonita, né? Oi pessoal, bom dia. 6 horas da manhã e nós já estamos aqui pegados, viu? Tô fazendo aqui uma estrutura para pôr um sombrite, né? A gente mudou as plantinhas. Aí elas não podem pegar sol. Entendeu? A gente vai pôr um sombrite aqui. Nesse canteiro aqui, ó. Tudo aqui a gente mudou ontem. Pessoal, essas aqui são as mudinhas que eu fiz para plantar lá no pomado dos nossos bichos, ó. Tá vendo aqui? É ata, jabuticaba ali. E tem mais, nós vamos plantando mais. Eu plantei graviola. Vamos fazer o pomar deles muito chique, viu? Vai ficar igual o nosso. Pessoal, olha aqui a semente de abóbora que eu plantei, ó. Já tá nascidinha, tá vendo? Tem uma semana mais ou menos. Aí, esse aqui é da banana, né, amor? Olha lá. É. Nós vamos cortar o casco de banana ali também hoje. Cortei onde pra fazer o vinho. Essa aqui é a abóbora? É abóbora. Todas essas aqui, gente, são covas de abóbora. Ainda falta muita para ali ainda. Aqui é o pé de erva cidreira, gente, que eu trouxe lá da cidade. E plantei ele aqui, olha como ele tá brotadinho, ó. E cheiroso. E cheiroso.
três pequenos lá? Não, vai ter que pôr dois, amor. Aí tu fala pro pessoal, amor, que pode fazer com estrutura com taboca mesmo. Pessoal, vamos plantar berinjela, pimentão amarelo, rúcula, rúncula. Olha o tanto de semente, gente, que vem no pacote. É ruim, hein? Lembrando, gente, que os primeiros dias tem que ser na sombra, viu? Por isso que eu fiz toda essa estrutura aqui, pra gente pôr o sombrite por cima e pra não pegar sol, muito sol. Os primeiros quatro, depois de nascida, aí nos 4 dias, não pode pegar sol. Só depois que ela estiver firmezinha. Depois que ela estiver firme, aí você muda. Oi pessoal, serviço concluído. Nós terminamos aqui de colocar um sombrite para não pegar sol, viu? Aí não deu o sombrite, a pequena Frank Sanji pegou um lençol lá dela lá e nós colocou ali em cima. Aqui a gente improvisa tudo, tem que ir na cidade comprar outro pedaço agora. Mas no momento não podia ficar aberto, porque o sol é muito quente, gente. E a tela, gente, vocês estão vendo que aqui a gente colocou uma tela, ó. Essa tela é para as cocá não entrar, viu? Elas vêm aqui e beira, mas não entra, sabe? Porque elas cisam. Elas são a benção. Se deixar aberta, elas ciscam tudo. Nós já mexeu a horta aqui, nós já plantamos já umas 3 vezes. Elas são abençoadas. Pessoal, esse é o vídeo de hoje. Se vocês gostaram aí, dê um joinha, compartilhe. Um bom dia a todos. Que Deus abençoe a todos, viu?